Olha, essa aqui é a minha composição de almofadas aqui no sofá. Até agora, eu tenho essa almofada aqui que é da Kamikado, Zara Home, Zara Home. E tenho também essa manta aqui que eu comprei num brechó, num bazar, algo assim. E eu acho linda essa composição, esses tons terrosos. Gosto muito. Mas eu não acho que tá assim. Uma composição rica, sabe? Principalmente por conta dessa manta aqui, o tecido, em questão de qualidade mesmo. Então eu resolvi comprar uma outra manta. Escolhi essa aqui da West Wing, que é mais ou menos no mesmo tom, terracota. É um pouquinho mais escuro, essa aqui é mais puxada pro coral. Essa aqui mais pro terracota, né? Mas ela tem esses tassels aqui que dão super charme. Das mesmas cores, né? Então, aqui a gente tem o verde da almofada, tem esse tom que é o tom do sofá. Então, eu acho que vai ficar bom substituindo aqui. Vai dar um charme, né, extra. E eu gosto de casa bem estilosa. Então, eu comprei essa mantinha aqui da West Wing. Eu acho que ela também é um pouco maior que a outra. Vou abrir, vou colocar aqui, testar para vocês verem. E quero aproveitar e trazer um cupom de desconto para vocês, que eu vou deixar tanto aqui na tela quanto na descrição desse vídeo, que vocês vão conseguir R$ 100 de desconto na primeira compra na West Wing. Então, quem avisa, amigo é. Compras acima de R$ 299, você consegue R$ 100 de desconto na primeira compra, se cadastrando e usando o meu cupom até 3 meses depois de se cadastrar. E olha que legal, essa manta é feita artesanalmente com um tecido sustentável. Então, além de tudo, a gente ainda tá comprando um produto que é ecológico, né? Com fios ecológicos e sem interferência química. E o resultado, então, foi esse aqui. Olha como ficou. Tem que dar uma ajeitadinha aqui ainda, né? Deixar um pouco mais soltinho, mas eu gostei muito da cor. Eu achei que combinou e ficou interessante. Talvez eu tire uma das almofadas desse lado. Deixe, por exemplo, só as verdes desse lado. Mas eu achei que é isso. Eu só tenho que aprender a colocar direito essa manta, sabe? Deixar mais bonito, assim, caindo no sofá. E dá pra usar de várias formas essa manta. Vou tirar a etiqueta e curtir um pouquinho. Gente, eu preciso ir atrás de uma base nova, porque essa aqui que eu tava usando, da Fenty, ela é muito, muito boa, mas acabou. E ela é super cara, eu não sei se eu vou comprar dessa. Queria testar também as bases da, como é que é o nome? Da Bimes, pra ver como é que é. Mas essa aqui, olha, é muito boa. Eu acho que a minha cor é 230. Não, 290. Muito, muito boa. Uma pena que é tão cara aqui no Brasil. E oi pra você que acordou com furos na parede. E eu nem posso reclamar porque aqui a gente tem um nicho, né? Então, assim, teoricamente, ele passou um pouco do que ele deveria. Mas como eu tenho essa parte aberta, eu não sei, talvez a culpa seja minha de estar aberta. Então é isso, pode ser que eu esteja errada, né? Olhando pelo ponto dele, agora sujou tudo aqui, ficou com aquilo ali, aqueles dois lá. Eu vou ter que refazer a massa, pintar. E eu não tenho a cor exata dessa parede, então vai dar um trabalhinho. Talvez eu coloque aqui dentro um outro tom mesmo, pra, já que vai ter que pintar, né? Enfim, vamos ver como é que vai ficar isso. Outra coisa que eu quero muito fazer é transformar esse quartinho aqui numa espécie de biblioteca, mas eu quero que fique cool, sabe? Eu quero que fique legal. Eu quero trocar essa cortina, eu quero deixar uma coisa meio cru, uma cor bege. Vou tirar esses minions aqui também, colocar uns objetos de decoração legais aqui, fazer um espaço legal para ler, né? Para leitura. Tipo assim, tô indo para a biblioteca da minha casa, sabe? E aqui a gente faz um espaço assim agradável para ler e tal. E quero organizar ali aqueles livros também. Mas aí eu faço um vlog só pra mostrar como ficou esse espaço depois, beleza? Acabei de voltar então aí da aula de dança. Acho que o dia foi válido. Eu fiz 5 minutos na esteira. Esteira não, na bike. Depois eu fiz 45 minutos de aula de dança, né? Que é o cardio. E depois mais 15 minutos de abdominal. Então acho que valeu aí como exercícios físicos do dia, né? Eu tinha botado meia hora, acabou que fiquei 1 hora e pouco na academia. Tô tomando minha proteína sabor baunilha da Cleanway. Agora eu vou tomar um banho, então, fazer os meus cuidados pessoais. Vou ler um pouquinho e vou dormir.